E a Câmara dos Deputados aprovou nesta quarta-feira o adiamento das eleições municipais. Os deputados aprovaram a proposta de emenda à Constituição duas vezes por ampla maioria. O primeiro turno será de 15 de novembro e o segundo turno será do dia 29 do mesmo mês. Agora o projeto segue então para a promulgação pelo Congresso Nacional. A sessão desta, essa sessão está marcada para esta quinta-feira.